rapaziada, aqui tá falando Lucas Zuccarello, sou atleta do Vasco da Gama. Vim parabenizar a escola Valdomiro Silva Costa pelo incentivo ao esporte. Tô enviando aqui uma bola para contribuir ao incentivo ao esporte também. Parabenizar também ao Renan pelo projeto social, projeto de redenção. Nós estamos juntos, um abraço a todos. Jogar no Vasco tem um carinho muito especial, por ser um dos maiores clubes do Brasil. E o meu avô é vascaíno e eu quero muito dar essa alegria para ele. Estamos aqui com o Juninho, ele ganhou o prêmio da escola. Tá satisfeito, Juninho? Sim. Fala, manda um recadão pro Lucas também. Obrigado, Lucas Zuccarello. Estamos muito gratos pela bola. Muito bobo. Obrigado. Fala que você deseja que ele seja um ótimo jogador. Desejo que você seja um ótimo jogador. Essa ideia do lado do colégio eletrônico.